take a smoke. Put your broken rip off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together. We both fall down, doesn't matter if the sun goes up. Cause we will still be high when the lights out. Tudo bem? Tudo legal? Então, bora começar mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no Minecraft pra gente aprontar mais uma. Se liga só na minha ideia de hoje. Hoje vamos aproveitar o nosso esconderijo secreto do vídeo anterior pra poder construir uma passagem secreta para poder conseguir espionar a coelhita. É isso mesmo, vamos espionar a coelhita lá dentro da casa dela. Ela tá meio brava comigo ainda e ela tá ficando lá esses dias. Então vamos aproveitar que ela tá ficando lá pra poder aproveitar também e ver tudo que ela tá fazendo. Então vamos espionar tudo que ela tá falando, com quem ela tá conversando, quem tá indo lá, enfim, vocês entenderam já mais ou menos a ideia, né? Mas olha, antes da gente ir lá, amarelão, que amarelão, já deixa o like com o dedão, e quem não faz parte da família mais bonita e amarela da internet, se inscreve agora no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, e não esquece de comentar aqui embaixo qual a próxima marmelada que vamos fazer juntos aqui no canal. As melhores ideias, tô dando um coraçãozinho, tô de olho em todos os comentários, e também me segue lá no Instagram e me manda as ideias por lá também, que eu tô lendo tudo, tudinho. Agora, bora lá. Bom, olha só, hoje eu separei aqui alguns materiais aqui pra gente conseguir fazer uma adaptação lá no meu esconderijo secreto. Eu trouxe aqui escadinha, eu tenho aqui também um machado, eu tenho aqui uma pazinha e também uma picareta. E também não posso esquecer da minha espada, porque caso apareça algum bicho, né, como eu sou um cara muito incrível, muito valente, muito... Entendeu? Eu posso me defender esse negócio aqui. Ou também pra falar pra coelhita assim, vem coelhita, me bate agora aqui, ó, a espada aqui, ó. Tô brincando, eu não faria isso. Mas olha, seria muito interessante. Preciso fazer um cálculo aqui antes. Mas antes, espera, deixa eu ver se ela tá em casa. Tô vendo barulho de porta. Tá ali. Tá olhando pra cima. Tá toda bobinha ali. Tá, vamos fazer um cálculo aqui, ó. A minha entrada de esconderijo secreto é aqui. Então, a gente precisa fazer 1, 2 pra esquerda e 1, 2 pra direita. Não, pera. Pera, 1, 2 pra esquerda, 1, 2 pra direita. É isso mesmo, pra direita, pra poder a gente cavucar aqui e ter acesso ao banheiro dela. Mas, eu vou fazer uma passagem primeiro pra parte ali da sala, na verdade do quarto. Eu tava dando uma olhadinha aqui antes de começar o vídeo, e aqui, ó, eu já tentei uma marcaçãozinha aqui, e aqui parece que tem como ver ela de dentro do quarto. Eu só não posso fazer muito barulho, porque se eu fizer barulho... Opa! Tá aqui no quarto. Ela tá arrumando, hein? Deixa eu botar isso aqui também. Ela saiu do quarto. Caraca, que susto! Deixa essa mochila aqui, que essa mochila tá um pouquinho pesada. Pronto. Ela não tá mais no quarto, não. Tá, então enquanto isso, enquanto ela não tá ali, vamos cavucar pra... Que barulho foi esse? Que estranho. Vou colocar pra cá primeiro. Aí era mais 2 pra direita. Pronto. Seria aqui. A gente cava pra cá. Aqui é terra. Ó, aqui já é a madeira do banheiro. Eu vou deixar já uma escadinha pra cá. Mas primeiro vamos ver o que ela tá fazendo. Subir aqui. Ai, essa TV não tá funcionando. Que ódio! Que foi isso? Pera, vou ter que chamar alguém pra consertar a minha TV. Pera, a Jorginho nunca consegue fazer nada. Eu vou lá fingir que eu tava passando tudo perto. Coelhita! Pera aí, não dá pra mim agora não. Por quê? Coelhita! Ai, ai, troca. Coelhita? Alô? Juninho, ah, não dá pra falar agora não, Juninho. Pera aí, então. Pô, ir. Juninho, me liga outra hora. Hã? Tá, a gente vai se encontrar. Eu já tô indo aí, já tô indo. Opa. Quase me viu. Ai, meu Deus. Tá, eu preciso... Razorzinho! Tá, eu com esse tal de Juninho. Que raiva, viu? Que raiva. Razorzinho. Ué, foi embora? Oi, Coelhita! Coelhita, oi. Oi, o que, que você tava fazendo? Ah, eu vim aqui pra poder falar com você. Parece que eu ouvi você gritando lá de casa que a tua televisão tava ruim. Eu posso te ajudar? Eu te ajudo, posso entrar? Não, não precisa não, Azerzinho. Não, arruma ele pra você, posso entrar? Não, não quero mais assistir. Eu acho que eu vou dormir um pouquinho, eu tô com dor de cabeça, sabe? Minha cabeça não tá muito boa. Onde é que você vai? Dormir, na minha cama. Ah, tu...
Então tá bom, então é que eu queria arrumar pra você pra gente ver o filme juntos, mas tudo bem então. Não, a gente vê a noite vai ser mais legal. Tá, e tá? Você só vai dormir agora mesmo? Ah, como é que é isso? A cabeça também não tá muito boa, sabe? Tá. Tudo tá bem. Tá bom? Tchau. Tchau. Mas não quer que eu fique aí com você, não? Não, não precisa não, obrigada. Tá me escondendo alguma coisa, eu vou descobrir o que que é. Eu vou espionar hoje a Coelhita pelo meu esconderijo secreto. É isso mesmo. Vou esconder aqui. Tem que me esconder de mim? Então beleza. Ó, deixa eu continuar botando a minha escadinha aqui. Pronto, agora depois quando a gente for espionar ele, só quebrar ali. Ainda bem que você atendeu. Nossa, que demora. Eu consegui falar com o Razorzinho. Agora eu já vou tomar banho, tá bom? Daqui, agora é 9h41. Daqui uns 20 minutos eu tô aí, tá bom? É, tá bom, Juninho. Tchau, tchau. Falou que é dormir, mentirosa. Ai, eu não gosto que mintam pra mim. Eu não minto pra ninguém. Vou quebrar aqui também. Vai que ela tá conversando ainda com o Juninho no banheiro, né? Ai, esse chão tá duro, pera. E agora vai. Ai, meu Deus, que banheiro, que chuveirinho quente, ai, dá vontade até de ficar um tempo aqui, ai, que preguiça. Ai, não quero sair não, hein. Caquinha gelada, gostosa. Gente, rapaz. Opa. Quase me... Meu Deus, socorro. Quase você vai vir, ela tinha me visto. Tem alguém aí? Opa, quase fechou muito barulho. Ô, oh, Razorzinho, é você? Olha, não quero brincar não, viu? Achei! Ai, meu Deus, que é isso? Medrosa, depois fala de mim. Não, que você é muito medrosa, Dadinho. Pois uma outra passagem por aqui, ó. Ué? Juninho, qual a chance de você conseguir vir escondido aqui, até aqui na minha casa? Ai, aqui eu vou ter acesso... Ai, pra casa? Falou que ia dormir. Olha, você vem escondido até aqui em casa. Nossa, que é o não deixa, sofá, deixa, sofá. Não, não de... Hã? Não... Tá... Não, pera, deixa eu terminar de falar. Não deixa o Razorzinho te ver de jeito nenhum. Se o Razorzinho te ver, finge que você é, sei lá, um entregador de pizza, um entregador... Sei lá, finge qualquer coisa, inventa. Não deixa ele descobrir quem é você, tá bom? É... Eu tô esperando você aqui, tá bom? Ai, nossa, tá muito apoiado aqui. Opa. Que isso? Juninho, eu vou desligar. Tchau. Oi, tem alguém fora? Ai, meu Deus do céu. Ai, que é isso? Opa. Ué? Opa. Deixa eu quebrar isso, quebrar isso. Quebra. Quase. Será que ela me viu? Tomara que não. Acho que não. Sai daqui, vai. Oi, Coelhita, tudo bom? Amorzinho! Assim, não é o que eu tô pensando, não, né? Não, eu tava. Você me pediu pra me destruir o esconderijo, eu tô destruindo. Eu tava desfazendo ele. Pera aí, onde você tá indo? Onde você tá indo? Você não confia em mim, não? Dá licença, deixa eu ver se você tá. Pera aí, por que você tá de biquíni? Não tô de biquíni, tô de sutiã. Aqui fora, e... assim, desse jeito? Vai lá pra dentro agora! É que assim, eu tava tomando banho, aí eu escutei alguém falando alguma coisa, e depois eu escutei alguém espirrando, mas sabe? Isso não é normal, banho. Já que eu moro sozinha! É mesmo, mas uma coisa eu tenho que falar, você fica bonita tomando banho, hein? Quê? É, quero dizer, deve ficar, porque tá bonita assim, né? Então deve ficar. O que que... Não vai lá, eu não! Quero eu quero ver o que tem aí! Tá uma bagunça, tá tudo sujo lá embaixo, você acabou de tomar banho, você vai ficar suja. Eu não terminei meu banho ainda. Tá, tudo bem então. Então tá, pode ir lá ver. Pode ver que tá uma bagunça aí, mas não repara a bagunça não, tá? Porque... O que foi, Corita? O que foi? Você tava tendo uma vista privilegiada da minha... Nossa, aqui é o seu banheiro! Nossa! Eu jurava que... Por isso que tava tendo... tava com vazamento de água aqui, Corita. É por isso.
Onde é que você tá, Corita? Embaixo do meu sofá! Nossa, aqui também tava fazendo água, você acredita? Ai, ai! Azorzinho. Oi, Corita. O que eu te falei ontem mesmo? Só pra me ver se você lembra. É que era pra mim desfazer esse esconderijo secreto, mas eu tô desfazendo, tá vendo? Eu tava arrumando os encanamentos que tava vazando água aqui debaixo da sua casinha, e daí eu já tava desfazendo isso aqui tudo já tava guardando já. Tô vendo, você deixou até a sua mochila aqui, já trouxe até mais coisa. Opa, mais mochila. É porque pra poder... Não tá conseguindo pensar numa desculpa. A mochila é pra guardar as coisas, entendeu? Azorzinho, pelo amor de Deus, você tá me irritando. Eu acho que eu vou amassar você e vou jogar na lata de lixo. Que tem você tá querendo jogar o jogo contra mim, mas quem é Juninho? Eu vi você falando com o Juninho. Eu falo mesmo, ouvi mesmo, espionei mesmo. Então você tá falando com o Juninho. Quer? Posso saber quem é esse tal do Juninho? Você não tem moral nem de saber quem é Juninho, porque você tava você espionando. Você não tem moral nem de vir aqui falar nada, porque você tá falando com o tal do Juninho. Falei que vai encontrar, você disse pra mim que ia dormir. Você tá mentindo pra mim, você não mentia pra mim, Coelita. Me responde! Quem é esse Juninho? Eu não vou responder, você tá me espionando! Aham. Tudo bem, então. Desde quando você tá me espionando? Vamos lá. Vou lá pra casa. Oi! Fala! Não, vou um tempinho aí. Azor! Isso eu não vem ao caso! Eu quero saber quem é o Juninho! Quem é o Juninho? Tempo? Quanto tempo? Algumas horas, talvez. Algumas horas! Talvez. Cara, quem é o Juninho? Vai, desembucha logo quem é o Juninho. Que história é essa? Quem vai te encontrar? Que eu não posso saber. Eu não vou falar quem é Juninho, eu não tô nem aí pra você. Beleza, então. Beleza. O que você vai fazer? Eu vou descobrir quem é o Juninho. Não! Vou descobrir agora. Para de ser chato! Vou descobrir quem é o Juninho e você vai ver só também. Aqui, eu não quero. Você vai pagar muito caro. Vai ter volta isso daí. Vai ter volta. Tchau, Coelhinho. Tchau, tchau.